Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que gostem do vídeo do canal Famosos da NET. Como é que é? É live da Zoe? Oi pessoal, é live da Zoe. Essas três, essas duas aqui, ó, elas grudam na tia Fê. É meu chiclete. É meu chiclete. Manu e Zoe fazendo aula de natação com a tia Fê. Se gostou do vídeo, deixe seu like e se inscreva no canal. Um beijo e até o próximo vídeo!